Meu nome é Tânia, sou sócia proprietária da empresa Certifica. Nós atuamos na área de consultoria, sistemas de gestão de qualidade, treinamentos e auditorias também. Eu sou auditora da Vanzolini, Fundação Vanzolini, e da Falcon Bauer. Então, são dois organismos certificadores que fazem a parte de certificação. Eu também sou auditora e consultora da parte de CEBIC, que é uma certificação de pré-moldados, e também do processo ABCIC, CEBIC é outra coisa. CEBIC é uma comissão, se vocês entrarem lá, CEBIC, tem vários artigos, vários estudos da construção civil. Falo porque eu falei CEBIC porque acaba a gente também consultando bastante. Então, o ABCIC, que é para pré-moldado. E também certificação AQUA. Essa certificação é bem interessante, ela é voltada para a sustentabilidade. Em Campo Grande tem uma empresa que foi a primeira empresa que implantou essa certificação no Mato Grosso Sul, que é o HVM, que é aquele prédio que a gente eles usam bastante, né, como marketing, que é o prédio mais alto de Campo Grande, e a gente está lá ajudando eles na implantação do AQUA, também da ISO, do PBQPH. Também nós fazemos a parte de mapeamento de processo, né? Então, uma empresa que às vezes ela não quer implantar o sistema de gestão de qualidade, mas ela quer mapear o processo dela, então também a gente faz esse tipo de trabalho também. E hoje nós vamos falar um pouquinho sobre o PBQPH. Então, às vezes a gente fala, quem não conhece, fala, você está me xingando, né? PBQPH. Mas ele é um programa brasileiro de qualidade e produtividade no habitat. Depois eu vou falar um pouquinho da evolução dele, mas quem implantou isso foi o governo federal, com o intuito, então, de melhorar a qualidade no setor da construção civil. E utilizou-se como parâmetro um programa da Itália, né, que aí baseou-se no nosso programa. E ele, como diz o próprio Thiago falou, ele tem como norma de referência a ISO 9001, tá? Ele é um pouquinho mais exigente do que a ISO 9001, porque a ISO ela é mais abrangente, ela serve para qualquer tipo de negócio, né, que você quer implantar. Então, eu tenho um mercadinho, eu posso implantar a ISO, eu tenho uma grande indústria, eu posso implantar a ISO. Então, independe do teu tipo de negócio. O PBQPH ela é voltado para construção civil, né? Mas também independe do tamanho dessa construtora. Então, se ela for uma construtora que faz 3 casas, são os mesmos requisitos que uma construtora que faz inúmeros prédios, tá? Mas o que é qualidade? Né? Quando a gente fala o Programa Brasileiro de Qualidade, a gente tem que estar claro para nós o que, que é qualidade. Então, eu gostaria aqui que 3 pessoas me desenhassem um retângulo. Todo mundo tem caneta? Desenha para mim. Você me ajuda? Só 3 pessoas. Pode ser um lá e um lá no final. Um retângulo. Pode ser lá no final, porque vão colar. Não vale colar. Desenharam? Thiago, você pode me ajudar? Gustavo, desculpa. Pode me trazer aqui? Isso. Ó, pessoal. Quem pode me ajudar? Gustavo. Você me ajuda aqui? Vamos mostrar o que que... Eu pedi um retângulo, né? Olha o que que saiu. Esse é do Matheus aqui. E esse aqui é da Emily, né? Então, pessoal, olha só.
como eu não falei sobre padronização, eu não dei tamanho, né, dos lados, nem nada, olha o que saiu. Cada um fez de um jeito. Agora vamos entender o que é qualidade. Primeiro, então, qualidade é padronização. Então, eu preciso ter critérios bem definidos de como eu quero que seja feito aquele produto. Senão, cada um vai fazer do jeito que ele imagina, né? Isso aqui é qualidade? Uma bota ou um sapato para quem é mulher? É qualidade? Uma bota, por exemplo? É qualidade? O que vocês acham? Hã? É ou não é? Mulherada aí. O que vocês acham? Vamos, gente. Então, eu vou explicar um pouquinho o que é conceito da qualidade. Esse aqui é o Feijmo. Ele é um dos pais da qualidade, né? E ele fala assim, que qualidade é um conjunto de características do produto ou serviço em uso, as quais satisfazem a expectativa do cliente. Então, a bota, para mim, ela vai atingir as minhas expectativas porque é confortável para a obra. Eu não vou pôr um salto alto para ir na obra, certo? Então, depende da expectativa, depende do uso do cliente. Isso é qualidade. Né? Tem o Deming também, que é outro pai da qualidade, que ele fala, essa é a teoria que eu gosto bastante, qualidade é tudo aquilo que melhora o produto do ponto de vista do cliente. Né? O Gustavo abordou bem essa questão da norma, a norma sempre foca o cliente, não a empresa. Então, quais as necessidades do cliente, o que ele espera, então eu vou fazer um produto que satisfaça a qualidade dele, a expectativa dele. Aí ele fala que somente o cliente é capaz de definir a qualidade de um produto. Só ele pode falar se é bom ou não. O conceito de qualidade muda de significado na mesma proporção em que as necessidades do cliente evoluem. Então, a gente tem vários exemplos aí, né? Por exemplo, da Kodak. Quem lembra? Ai, gente, será que... Né? Tem uns velhinhos aqui. Lembra da Kodak, da máquina... Não dos novos, nem sabe o que é isso. Mas lembra da máquina da Kodak, que era tirada, era pequenininha, tirava foto, a gente demorava um mês para que tinha que mandar revelar a foto, né? E a Kodak, ela teve que se desenvolver aí no mercado, por quê? Porque eliminou esse tipo de máquina, né? Então, tem vários outros exemplos no mercado, por quê? Porque o cliente também, ele exige, ele evolui também. Então, conforme o cliente evolui, eu também tenho que evoluir na minha parte de qualidade. E isso aqui é qualidade? Por exemplo, não tá certo, tá. Essa casinha aqui tem qualidade ou essa casa tem qualidade? Baseando no conceito que a gente falou agora, as duas têm qualidade. Por quê? Porque esse é um cliente que ele necessita esse tipo de casa. Às vezes ele nem casa tem, certo? Às vezes ele está morando numa casinha de papelão e ele precisa de uma casa. Então, essa casa aqui para ele tem uma imensa qualidade. Uma vez eu fui até na IGPAR, nós fomos participar de uma entrega de obra e a mulher falou que aquela casa para ela era um palácio, imagine, né? Para a gente não é nada significante, mas para quem vai morar lá, que sai do nada, é um palácio para ela. Então, você vê o quanto é importante, né, a gente valorizar essa questão da qualidade para o cliente. E o PBQPH, então, ele é esse programa que garante que essas expectativas do cliente sejam atingidas. O PBQPH, ele não é só voltado para a certificação, que é o nosso caso, que as empresas buscam, mas também ela tem uma parte aqui de avaliação de materiais. Então, alguns materiais que participam dos programas setoriais de qualidade, ele é publicado nesse CIMAC, no site do PBQPH, e também tem o SINAT, que são sistemas inovadores. Por exemplo, eu idealizo lá um produto, vamos supor assim, um exemplo, uma casa com paredes de forros de PVC com preenchimento de concreto. Um exemplo, vamos supor que eu quero fazer esse tipo de casa, né? Não existe norma que referencia nada disso. Como é que eu faço? Então, eu entro lá no SINAT
E no SINAT eles vão avaliar esse meu sistema construtivo através de várias verificações, se tem alguma norma que pode me amparar, vários ensaios que é feito. Então, validam-se esse tipo de sistema construtivo e publica no SINAT. Né? Então, por exemplo, tem um que muita gente conhece, que é o sistema Framer, que é de paredes de alvenaria, que é levantada, né? Faz no chão e depois levanta. E tem outros sistemas também, e quem que avalia é o SINAT. Então, nesse caso aqui, por exemplo, eles vendem essa tecnologia. Então, se eu sou detentora do negócio, e aí o Júlio quer fazer esse tipo de obra, então ele paga para mim, né, para eu emprestar para ele a minha metodologia de sistema construtivo. Até que surge uma norma que valide isso. Aí, quando a norma ela valida, aí ela vai lá para o SIAC. Né? Então, ela participa lá do seu sistema de produção, já existe norma, e aí a gente considera isso um sistema de gestão da qualidade da sua empresa. Tá? Então, isso aqui é só para vocês ficarem sabendo. O PBQP, ele tem o GAT, né, que é o Grupo de Assessoramento Técnico. Então, existem pessoas técnicas que avaliam o PBQPH. E tem também o Comitê Nacional de Desenvolvimento Tecnológico. E a Coordenação Geral, que é quem coordena, que é o ministro das cidades, tal, que tem a coordenação toda lá dentro. Tá? Só para a gente saber. Então, o SIAC, ele é relevantemente novo, né? Ele foi constituído em 98, foi a primeira publicação, e conforme a ISO 9001 ela passava-se a ter revisões, o SIAC também passou a ter revisão. Hoje nós estamos no SIAC na versão 2018 e temos como referência a ISO 9001 na versão 2015. Ela define três tipos de escopo. O PBQPH. Três tipos de escopo que a gente pode escolher para certificar. A execução de obras de edificações, que é a mais comum, que a gente vê mais, né? E eu implanto muito mais esse tipo de escopo. Né? Por quê? Porque é uma exigência da Caixa Econômica Federal, né? Porque para você fazer obra financiada pela Caixa Econômica, ela exige esse tipo de certificação e nesse escopo. Então, se você quiser fazer no escopo de saneamento ou no obras viárias e obras especiais, a Caixa não aceita. Para ela, é na de edificações, tá? É lógico, se você quiser fazer nas três, ótimo, né? Mas o que ela exige para edificações. Aí, aqui, eu vou abordar de uma forma mais geral, né? Genérica aqui, dos principais pontos que o SIAC, ele exige numa empresa construtora. Primeiro, no anexo 1, ele divide em três anexos, então, aliás, em quatro anexos. No anexo 1, ele fala sobre definições, princípios, quais são as obrigações do organismo certificador, qual que é a obrigação das empresas construtoras, porque existem regras também, então não adianta a empresa construtora chamar o organismo certificador e não atender aqueles critérios que o SIAC pede, senão a gente nem audita. Isso está no regimento 1. Ele apresenta também as qualificações dos auditores, então para ser um auditor exige uma certa qualificação, então apresenta também nesse anexo. Aí no anexo 2 ele vai falar quais são as regras, dimensionamento para auditoria, né, apresenta aqui no anexo 2, e no 3 ele vai apresentar o referencial, que é a norma mesmo, que é auditável, é nesse referencial. E no item 4, quais são os controles de materiais e serviços, que na verdade ele vai falar uma complementação dos serviços e materiais que você tem que controlar na sua obra. Aí eu vou falar aqui alguns pontos principais que a norma exige, né, que às vezes as pessoas acabam orientando no regimento da parte 2, são os requisitos mesmo auditáveis, e esquece da parte, né, que a empresa ela tem que atentar, porque também é um critério que se ela não atingir, ela não certifica. Primeiro que a auditoria
ela tem que acontecer na obra, uma parte dela. Então, a auditoria de certificação, que é a primeira auditoria da empresa, ou das recertificações, depois eu vou estar explicando um pouco melhor, tem que ter obra, obrigatoriamente, porque é o nosso produto principal, senão não tem como, né? A obra, ela tem que ter um responsável técnico, obrigatoriamente, né? Então, um engenheiro ou um arquiteto, tem que ter uma RT ou uma CAL. E o ciclo de certificação, ela é de 36 meses também. Então, quando ela certifica, esse certificado, ele vale por 3 anos, né? Só que todo ano a gente tem que fazer as manutenções, né? Então, o primeiro ano certifica, depois faz manutenção, depois recertifica. A diferença entre auditoria de certificação e de manutenção é que nas manutenções são auditorias mais menores, porque não abrange todos aqueles requisitos que a gente viu lá, né? Então, o auditor, ele pode escolher entre um e outro, né? Por exemplo, na primeira auditoria estava iniciando obra. Então, na segunda auditoria, eu sei que ele está ainda fazendo obra, no segundo ano, eu posso tirar, por exemplo, os requisitos de assistência técnica, entrega de obra, pós-obra, que eu não vou ter. Aí, no terceiro ano, eu já sei que ele entregou a obra. Então, eu ponho esses requisitos para auditar, entenderam? E é assim que funciona. Nesse ciclo de 3 anos, pode ser que um deles você não tenha obra, não tem problema. Aí, sim, a gente audita, não na primeira. Tá? Mas se nas duas manutenções ou na outra recertificação não tiver obra, não é impeditivo. Tá? Essa é uma regra que mudou, que antes não tinha como. Nas recertificações e certificações, obrigatoriamente teria que ter obra. Agora mudou, na recertificação não é necessário ter obra. Desde que você, na passada, você tinha obra. Né? Então tem esse critério também que o SEAC ele exige. E ela é dividida, a auditoria, em duas fases, fase 1 e fase 2. A fase 1 é uma auditoria documental, eles vão ver se o que a norma pede você tem de documento, né? Ver também a parte jurídica, por exemplo, da empresa, né? Ela vê se essa empresa existe realmente, se tem contrato social, se a obra que você declarou lá, ela tem alvará, né? Se ela existe, se ela tem licença ambiental. Então, isso é visto na fase 1. E depois, na fase 2, é para auditar, de fato, a empresa. Então, aí, na fase 2, então, a gente parte para a auditoria, que é através de investigação, através de questionamentos, né? Que a gente faz na obra, no escritório. Essa fase 1 você pode fazer antes, não precisa ser no mesmo momento da fase 2. Isso pode acontecer até um mês antes. E às vezes, eu costumo fazer a auditoria fase 1 em casa, por exemplo. Eu peço toda a documentação e faço essa pré-análise e depois eu valido, olha, então vamos marcar a fase 2, tá? Isso pode acontecer também. Aí a questão aqui que tem que ter, que é as calibrações de equipamentos e de ensaio, né? Não adianta a gente ter calibração de equipamento e esquecer que, por exemplo, a gente vai fazer um rompimento de corpo de prova e a gente esquece de pedir que esse equipamento que rompeu o meu corpo de prova também tem que ser calibrado. Então, a norma lembra isso, olha, cuidado, porque isso é importante também. Todo ensaio que a gente faz externo, a gente precisa de pedir a calibração desses equipamentos. A mesma coisa de equipamento topográfico, também precisa, né? Eu estou lá com uma estação total, quem garante que ela tem medição exata? Então, eu tenho que pedir também para o meu topógrafo que ele tem que me mandar o certificado de calibração. Aqui tem um caminho que é alguns laboratórios que são credenciados no Inmetro que eu posso mandar, por exemplo, a minha trena para calibrar, tá? Então, vocês acham aqui. Só os que estão listados no Inmetro é que podem calibrar esses equipamentos. Se não tiver, a gente não pode. O que define se a empresa é nível A ou nível B? Então, aí é assim, o nível B é o nível menos exigente.
O que a caixa ela exige, por exemplo? Porque você, se você quiser particular, implantar, você pode implantar. Por exemplo, eu quero só nível B. Eu tenho empresa que tem, que é cliente meu, que tem 3 anos está no nível B. Ela não vai para o A. Mas por quê? Porque para ela é mais cômodo estar no nível B. Agora, a caixa econômica, ela exige. Então, para um tipo de... Até que eu não sei exatamente quantas unidades, né, você... Ela exige nível B e a partir de uma maior, quantidade maior, exige nível A. Eu não lembro, você sabe? Eu não lembro de cabeça. Então, mas, por exemplo, eu tenho um cliente que está lançando 120 unidades e ele está no B. Eu acredito que a partir de 500, por aí, já ele exige nível A. Tá? Mas o ideal, quando uma empresa ela quer implantar um centro de gestão, é o nível A. Que é o mais completo. Em relação à documentação, o que eu guardo, onde e como? As documentações que tem na obra para ser avaliado quando vai ter a auditoria. O que eu guardo, onde e como? São muitos documentos, tipo as RIS, as RIM, são muitos serviços. Como eu guardo, como eu organizo isso? Em relação à gestão de documentos, a norma, ela te fala como que você tem... te dá diretrizes, né? Ele fala que você tem que garantir uma gestão de documento que permita você localizar imediatamente onde está guardado, a forma de que você vai guardar, quem tem acesso a essa documentação, mas quem define é você, é a empresa, né? O como, onde, é a empresa que define, não a norma. Então, na hora que você fala que a tua... Ele falou RIM, RIS, que é... Até a gente que implantou essa nomenclatura... Você trabalhou na Ingepar? Ah, você trabalha, até de lá. Então, RIS é o Registro de Inspeção de Serviço. É onde a gente vê se, por exemplo, se a alvenaria está no prumo. A gente coloca lá ou uma bolinha ou um azinho que está aprovado, né? Se ele não estiver fora de prumo, a gente coloca que reprova e toma ação que tem que fazer para corrigir. E registro de inspeção de material, que é a RIM. Então ele fala onde que eu armazeno, como. Então a empresa provavelmente ela tem lá uma tabela de registros, né, onde ele fala, olha, as RINs e a RIS, por exemplo, para a obra X, tem que estar armazenada em passo suspenso, tem que estar em armário, o armário tem que estar codificado, né? Então tem uma gestão. Por quanto tempo que ele vai ficar lá? Cada empresa define também. Tem empresa que fala, olha, ela vai ficar lá até o período de obra, depois vai lá para o arquivo morto, e no arquivo morto eu vou guardar lá por 3 anos. Tem empresa que guarda por 5. Tem empresa que guarda por 1 ano. Então, cada uma vê o que é necessidade, entendeu? Agora, obrigatoriamente, para controle tecnológico, que é o que garante que minha estrutura, então, está atendendo os projetos, eu tenho que guardar por, no mínimo, 25 anos. Tá? Então, vou ter que ter um critério lá de arquivo morto, seja ele digital ou físico, contrato à empresa, sei lá. Alguma coisa a empresa tem que fazer, mas ela tem que guardar por 25 anos. Então, a gente tem que ver isso aí também. Segurança do trabalho, né? Então, treinamento, ficha de EPI, aquelas fichas que a gente garante que ele está tendo e receber os treinamentos, né, os ASO, essas coisas a gente tem que guardar por mais tempo, por 5 anos, porque até 5 anos ele pode entrar no ministério e pedir, reclamar, né? Então a gente tem que ter isso como recolher rapidamente, tá? Então cada empresa ela vai fazer sua gestão de documentos. Primeiramente, agradecer a sua palestra, né? Excelente palestra, sempre enriquecendo o conhecimento aí nosso. A J. César Engenharia está começando agora no mercado. Tem o Gustavo, que está dando a parte do apoio aí na parte de documentação também, de gestão de qualidade. A gente fez o curso da ISO 9000 de Auditor Líder do SEAC, Auditor Líder da ISO 9000-2015. Mesmo assim, a gente sabe que o ISO é uma agência geral, qualquer tipo de empresa. O SEAC, ele já é focado na construção civil do PBPQH, ele é mais exigente, principalmente por causa da norma de desempenho. A gente percebe isso já faz aí uns 8 meses que a gente está trabalhando em cima de processos, montando, e tem que os pré-requisitos de projetos. Teve uma revisão recente, o ano passado,
Então, nós estamos batalhando. E a gente sabe que a necessidade de ter uma consultoria, principalmente da, aqui em Mato Grosso, a sua empresa certifica é de referência aqui nacional, que praticamente ela é responsável pela certificação de praticamente todas as construtoras, quase todas as construtoras aqui do estado, se não me engano todas, não sei. Não. Parabenizar você também pelo seu empenho, pela sua equipe, tá? É, apesar que nós estamos estudando, buscando, tentando implantar, a gente pretende contar com a sua consultoria na parte de análise de documentação, uma auditoria interna, porque antes da auditoria externa, vamos precisar da auditoria interna. E não adianta fazer com nós que estamos começando no mercado, entendendo, aprendendo, assim, nascendo ainda. E, que nem o Gustavo falou, você é nossa mentora na parte de gestão de qualidade. Aí precisamos seguir seu caminho, entender, conhecer você e a gente trabalhar em parcerias aí, desenvolver um bom produto. É, a JCS não está com interesse de implantar sistema de gestão de qualidade apenas pela certificação e buscar financiamento, que é a vantagem das grandes empresas, financiamento da Caixa Econômica, que é a principal vantagem das construtoras. É, mas sim, como o Gustavo comentou, nós pretendemos buscar objetivos, melhorar, ser mais competitivo no mercado, né, e garantir a qualidade do produto e do serviço aí prestado aos nossos clientes. É, sua palestra foi enriquecedora, apesar que você falou que mostrou os processos ali da ISO. É, pouco tempo para falar muita coisa, tá? Até deixo aberto aí o pessoal que está começando no mercado, alguns trabalham em GEPAR, outros estão se formando, outros já têm trabalho em construtora. É, entender essa importância da gestão de qualidade, dos processos, e estar sempre renovando esse assunto. É, ainda hoje, eu queria saber qual é o seu ponto de vista, porque hoje no mercado, para implantar, ainda mais para uma empresa que está começando, se torna caro, é alto valor para implantar o sistema, além de montar com uma equipe treinada de ISGQ, Sistema de Gestão de Qualidade, tem que ter uma consultoria, tem que ter auditoria interna, tem que ter auditoria externa, e isso tem que ser montando anualmente. A empresa pequena fica difícil, não é impossível, mas é difícil, porque o custo anual para um sistema de gestão de qualidade, eu ainda não sei em números, mas eu sei que acredito que seja mais de R$20.000 no ano. Não sei se isso, já contando com a implantação, já com a auditoria interna, externa ou mais que isso, eu não sei, você poderia ter uma noção aí, para ter uma base que nós estamos tentando implantar o sistema de gestão de qualidade? Então, você vai ter dois custos, né? A empresa tem dois custos, tem o custo com a consultoria, que eu até estava conversando com esse colega, que ele saiu, que é desfabricante de blocos. Existe, por exemplo, consultoria que você contrata online, né? Isso não é segredo, você entrar lá, gestão de qualidade no Google, a primeira que aparece lá, Templos, por exemplo. Então, você pode contratar uma consultoria online, que é uma consultoria mais barata. Né? Não se compara, eu não me comparo, porque é um outro estilo, eles é virtual. Então, você tem uma dúvida, eles demoram anos luz para te atender, né? Se você deixa de pagar, ele suspende tudo, porque fica tudo no sistema dele, virtual. Então, uma coisa é diferente, né? O meu caso é mais de perto, é mais de filho, sabe? De olhar, de ver se tem ISO, se ele ama ISO, né? Então, aquela coisa, né? Então, a gente corrige. Então, é mais mãezona eu sou. Então, eu vou na empresa, eu vou na obra, né? É diferente desse outro tipo de consultoria. Lógico que a minha consultoria é muito mais cara, né? Não se compara. Mas eu deixo o cliente à vontade. Então, às vezes, no início, de repente, a empresa até procura um outro tipo de consultoria. Mas eu tive vários casos de clientes optarem por esse tipo de consultoria e depois, Tânia, você vai ter que vir, muda. Aí mudou e eu estou lá. Então, acontece também, né? A minha consultoria, que eu falo que é mensal, então é um valor fixo mensal, mas também... quando a empresa ela é pequena, o custo, lógico, que é diferente de uma empresa grande, né? E depois você vai ter um custo da certificadora. A certificadora, a última cotação que a gente fez para uma auditoria de 3 anos, porque o ciclo são 3 anos, ficou R$24.000. Não ano, é em 3 anos você paga. Então, você vai parcelando aí, né, por 3 anos.
Então, depende da negociação que você vai fazer. Tem empresas que falam assim, olha, eu vou pagar por evento. Então, toda auditoria, que é uma vez por ano, eu pago o valor, né, divido esses 24 mil em 3. Aí, no evento, eu pago. Né, tem empresas que falam, olha, para cada 3 meses vou pagar. Tem empresas que é todo mês. Então, cada um faz sua negociação. Tá, mas não chega aí 100 mil, você falou? Não, né? Não vai chegar por ano, né? Então, por exemplo, uma empresa pequena, vou cobrar 2 mil por mês, por exemplo, tá? Tô falando agora, assim, né? Que é o que eu cobro, 2 mil, 2.500 por mês. Depende de onde, às vezes a empresa é fora, muito longe, eu cobro um pouquinho mais, porque aí tem deslocamento, tem então, um monte de coisinha. Mas é mais ou menos esse valor por mês. Então, vai dar 24 mil, né? Os 32 mil por ano é o que você vai gastar. Então, a empresa tem que avaliar, né, o que que é, né, o que que é. Como o Gustavo falou, é um investimento que a gente faz, né, porque realmente agrega a empresa, tem um retorno disso, né. As grandes empresas têm isso, e isso tem voltado, né, tem um retorno. E por que que eles não param, né? Então, quem somos nós, né, para falar o contrário, que não dá certo, né? Então tá, pessoal, obrigada.